Oba! Ai, tudo bom, querido? Tudo bem? Tá? Tudo jóia. Eu ia trazer o corotinho, o Caio não deixou, Sané. Ah, tá doido? Aí não dá, né, Mário? Oi, vó. Tudo bem, a senhora? Nossa, a senhora vai me esperar no que dia ele falou agora. O senhor ia chegar e almoçar aqui. Não, não. Ah, não, eu não vou almoçar. Vai sim. Ah, vou trabalhar. Trabalhar aqui, almoçar com a gente. Vai sentando. Oxi. Tudo bem com a senhora? Ai, graças a Deus. Então tá bom. Ontem te amo. Ontem te amo. Eu vou falar com a senhora aí na fisioterapia hoje. É, nós chegamos agora. Ah, que legal. Que bom. Olha o que ele trouxe pra você. Fica só de zóio, só. Aqui é o do mel. Aqui é do mel. Do mel. Então, agradecer. Nossa, vó! Peraí, ó. Queridos Vonés, vó Elza e Caio, agradecemos a confiança e carinho depositados em nós e nossos produtos. Preparamos tudo com muito amor e carinho para adoçar o dia de vocês. Tenham um doce e abençoado dia. Olha isso daqui, gente. Ai, que coisinha linda, né? Isso aqui é pão de mel? É pão de mel da. Eu falei que a avó não podia, mas aí ela mandou mesmo assim. Pavo. Que delícia! E o que é isso aqui? Isso aí é tipo, é docinho também? Não, tipo um. Deixa eu ver aqui, eu não, nem sei o que é. Caramba! Olha isso aqui, ó. Deve ver a cera. É o favo mesmo. Ou é um sabonetinho, não sei. Eu não sei se é sabonetinho, mas é uma cera que eles tiram do. É. Aí mandou um aqui para vocês entregarem pro padre também, que é o mel com guaco. Ó, para entregar pro padre, ué, para ajudar o padre lá, ué. Própolis, menta, fresh spray para garganta. Nossa, esse aqui é diferente. Aí já é mel mesmo. Própolis verde. No, esse daqui é o melhor, própolis verde. É o mais forte que tem, bicho. Eu compro deles. Nossa! Mínimo 20%! Gente, quando vocês forem comprar um própolis de farmácia, vocês têm que ver esse daqui, ó. Extrato seco mínimo. Aqui, ó. Ó, tá vendo? 20%. Você vai achar nas farmácias de 12% a 15%. É muito difícil você achar 18%. É muito difícil. Esse aqui é 20%. Caiu, deixa eu ver se tem um aqui pra me mostrar pra vocês. Não tem. Isso aqui é de espirrar na garganta. Não tem, gente. Cara, que top, cara. Ó, vó, esses dois aqui é meu, viu, vó? Porque aí a vó pode falar, pai, eu gostei mais, depois eu trago mais da vó. Tá vendo? Aí a vó fala qual que a vó gostou mais. Que isso, querido. Ai, a de. Que a avó pode consumir. Aqui tá adoçante e perigoso. Isso aí pode consumir, ó. Companheiro, meus parabéns, hein? Meu Deus. Gente, isso tudo foi uma brincadeira que a gente falou aqui sobre a brincadeira, né? A gente falou bem, né, deles e eles mandaram pra gente aqui, ó. Gente, isso daqui, gente, isso aqui é vida. Isso aqui é pra resistência. Isso aqui é muito bom, gente. Eles vendem? Ô, Madeu, você sabe se eles vendem? Mandem? Alguém quiser comprar do outro estado, eles mandam? Legal, pessoal. Bom, vou deixar pra vocês aqui o contato. Que é esse daqui, ó. Esse meu número aqui, Deus, ó. Do céu. Aí eu vou falar. 19. Mas quando vier aqui, eu trago da. 3561-4896. 3561-4896. Tá bom? É, sem açúcar. Vocês vão procurar aí, ó, no Instagram. Aqui, ó. Apinários João de Mel. Tá bom? Fica lá em. Pirassununga. Sempre confundo. Doce que eu ganhei, tudo sem açúcar. Agora ela pode consumir, não tem problema. Ah, levar um pra minha mãe, um bolinho desse. Senta, companheiro. Senta. Ô, vó, esses dois extratos aqui, infelizmente, eu vou pegar pra mim, que eu uso muito. Nossa, cara, 20%, Amadeu. É, não é puro deles, né? Não, não. Ô, vó, quê? Levar os dois pra sua mãe, que eu não. Se tem açúcar, esses mãe, tem açúcar. Vai comer, esses viu? Tem açúcar. Esses daqui não tem açúcar? Não. Não tem açúcar? Olha só, vó.
Isso daí é presente do Amadeu, viu? Agradece lá. É. Nossa, que legal, gente. Que legal, que bom. Ô, oh, esse mel é muito bom, hein? Ó, mel de eucalipto, de laranjeira, guaco e própolis. Esses daqui são muito fortes, guaco e própolis. Muito bom. Olha aqui o favo da abelha. Pode comer isso? Pode comer? Normal. Só que não pode engolir a cera. A cera não. A cera você mastiga, ela fica. Ela fica na boca? Abre pra mim experimentar. Eu sempre quis ser um abeião. Emagrecendo, eu fico doida com o Caio comendo favo de mel. Deixa eu encontrar uma abelha aqui. Isso é um deles. Ai. Nossa, cara. Oh, deve ser muito bom esse trem lá, hein? Eles convidou, né, pra ela conhecer. Falei, quem sabe um dia. É. Eu dou uma passada por lá, ué. Olha que legal. Caralho. Meu pai criava as bacionas, assim. Isso aí é mel puro. Mel puro? Purinho. Esse mel deles é o mel que eu confio mesmo. Esse é puro, velho. Olha. O que eu faço? Assim? É. Pega um pedaço. Cuidado que isso aí tem cera, hein? Tá. Aí eu só vou mastigar e jogo fora. A cera você joga fora. Olha que delícia. Ah, mas eu não vou aguentar, né? Eu não vou aguentar. Isso aí, coisa que é cera, hein? É bom, aí, né? Aí a cera. Isso daí a gente usava pra passar na linha, né, vô? É muito forte. É mel puro. Nossa, é muito forte. Não pode pôr muito. É mel puro. É forte. É forte, é mel puro. Esses aqui são mel puro. Esse só com guaco, que é remédio, tá? Que maravilha. Nossa, muito bom. Diferenciado. Nossa, cara. Eu nunca tinha experimentado esse trem, não. Nossa vida era assim, né, bom? A cera, ela faz mal pra alguma coisa? Não, mas era uma coisa que não dá pra ingerir, dá pra engolir, né, filho? Ah, tá. Não dá pra engolir. Meu pai separava os carros, né? Ah, gente, tem que comer um pedacinho desse mel, hein? Nossa, aquilo ali é... Oh, aquilo ali é vida. Ô, vô, quer um pedaço? Não. Não? Ô, vô, mas tem uma surpresa boa aqui, vô. Olha lá. O vô ficou por último. Tem uma surpresa pra você agora. Ó. Nossa senhora. Três daqueles top mesmo, ó. Agora derrete. Meu Deus do céu. Olha, vô. Olha esse que top que é. Esse é do suave mesmo, ó. Deus abençoe. Nossa, Nova Trento. Isso aí é. Esse bom. É daquele que a avó gosta. Aí, vó. Nossa. Cassino. É gostoso, né? Né, olha. Olha só. Aí. Tudo suave. Tudo suave. Olha. Meu Deus. Você não mastiga isso, você chupa, e aí a cera sobra, você tira. Aí você tira a cera. Pode, pode dar uma mastigadinha, mas. Eu já tenho dentadura, não pode, porque é aguda. Nossa, muito bom. O Amadeu, ele usa um negócio que é um dos melhores de tudo, que é o que põe debaixo da língua, é o que nome lá? A geleia real. Geleia real é a melhor coisa que tem. O pesquinho que você tem, que você bota embaixo da língua. É a mais pura essência do zangão, né? É o que a abelha rainha come. Que a abelha rainha come, você, né? Você não pode tirar toda ela da caixa onde cria as abelhas, porque ela é o alimento da abelha rainha. Da abelha rainha, né? Se você tirar tudo, ela morre, né? Aí por isso que eles tiram só um pouquinho da abelha. Potinhos minúsculos. E sim, muitos caríssimos, assim, tipo 160, mais 100 reais, né? Um coisinho de nada, né? Eles têm lá, o deles, a geleia real deles. Ah, então eles têm a geleia real deles mesmo. São bons demais. O seu João trabalha com isso aí, acho que é mais de 50, 60 anos. Só faz isso, mas é coisa maravilhosa. Que presentão, hein? Dá um abraço no Amadeu lá, rapaz, pelo amor de Deus, ó. Ah, que isso, meu. Olha só. Vovô, esse daqui diz que é top. Vamos ver se é verdade isso. Esse aqui diz que é o... Vamos ver se é verdade. Esse aqui pra mim que parece suco de uva, cara. Não, você vai já falar pra gente aqui, ó. Vovô, faz a boa aí, abre aí. Abre aí, então. Ô, querido, abre aqui pra mim, então. Ó.
Esse daqui é. Esse é daqueles fáceis de abrir, boa. Ó. Tá na mão aí, ó. Pouquinho, já tomou um. Pouquinho. Já tomou um golão já. Eu nunca experimentei, que eu não tomo aí, nada. Aí, aí, para, para. Mãe. Para, cara. Tá bom? Mãe, fala pra encher. Isso aqui parece suco, deixa eu ver. O velho até se entortou já. Acho que isso aqui pode até ser um gosto. Olha, menos de um. Oi? Esse é fraquinho, ó. Esse é quase um suco, aí. Esse é o 9? Consumir, viu? Ah, geralmente é isso, é 10. Esse não tem muito alcoólico, não. Acho que é isso que o vou tem que consumir. Que delícia. Gostoso? Bom? Meu Deus do céu. Ai, que papo também. Nossa. Ô, vó, imagina gelada isso, hein? Ninguém sai, hein? Ô, vó, esse no quase não tem álcool mesmo. Imagina gelado isso. Esse acho que até eu dou conta de tomar, viu? Ué, pode tomar, velho. Nova Trendo. É o quê? Uma delícia. Rapaz do céu. Uma delícia, mas diabetes... É, nada disso. Não. É uma diabetes. Gente, que delícia. Alguém já comeu esse negócio de favo de mel? Favo da abelha? É favo de mel, amor. Favo de mel. Bom, bom. O Caio só foi criado na cidade, pelo jeito, hein, vó? Ele não foi. Não, ainda não saiu pro sítio, não. Gente, esse daqui... Meu pai criava no quintal. Me ajuda aí a abrir ele. Eu já vou dar umas goladas nele. Isso é forte. Eu gosto. Eu gosto de própolis, eu gosto. Isso é forte. E 20%, isso aqui deve ser um negócio dos bravos. Pode? O quê? Isso é forte pra caramba. Olha, cuidado, hein? A minha aplicação é direto na garganta. Você tá aí doido. Pessoal, isso daqui... Isso daqui é vida. Isso aqui é vida. Vida, vida, vida. Vai, vai. Nossa, é forte pra caramba. Nossa, muito bom. E ele não machuca. Verdade. Ele é forte de própolis. Puro assim eu nunca consumi. Nossa, eu amo. Ele é forte de própolis. Ele não é forte daquele alcão brabo. É, né? Cara, aqueles de 12% é mais forte que ele. Do gosto. Mas ele você vê que é o negócio dele, né? É própolis, ó. Purinho, né? Nossa, muito bom. Muito bom, mano. Isso daqui é vida, rapaz. Caramba, como é que o Caio consegue? Não, consegue... Isso aqui é proteção. Puro. Isso aqui é... Isso é uma benção pra quem não consegue. Não, isso aqui é uma benção. Ele tem limite, ele tem muito alergia. Então isso aí é bom, bicho, mas... Tem alergia. Mão, olha só. E outra. Ó, eu não, vou começar a comentar com eles, vou mandar vir mais. Rapaz, eu não sabia que você gostava disso aí. Isso daqui pra mim é tudo. Nossa, isso aqui, ó, se você pegar um tantinho desse que a gente fez todo dia, mas aumenta a resistência em 1000%. É o melhor anti-inflamatório natural. Anti-inflamatório, exatamente, anti-inflamatório. Não tem... Nós quando nós estamos com tosse, quer dizer, nós estamos pra aqueles gatos na massa, né? Mas eu tomo toda noite o própolis. É uma maravilha. Ô, vô, esse é fraquinho, hein? Nossa, uma delícia. Mas precisa conhecer na compra. E de onde vem? A origem, isso que é importante. É. Que mel maravilhoso. A gente tem que saber a origem, Deus, senão a gente não sabe o que está consumindo. É muito perigoso. Sim. Ô, vô, seu vinho não vai dar pra nada, hein? Hã? Seu vinho não vai dar pra nada, hein? Vou comprar no bebê também. Eu. É bom demais. Gostou, até o tá abusando. Ô, vó! Nossa! O médico que vai vendo, hein? Eita! Foi no médico ontem, ele falou que assiste a dona Ela. Não, isso aí é uma delícia. Nossa senhora! Ô! Oh, que saudade! Só Deus pra explicar o que tá acontecendo. Que olha! É uma quinta-feira dessa. Vinho, mel, própolis. Oh, Deus abençoe, gente. muito bom mesmo. Ó, agora, viu? Vamos servir o almoço aqui pra nossa visita, ó. Ah, não. Vamos. Ah, a vó fez uma mistura que ela nunca faz. A vó, Amadeu, vem. Vou fazer um negócio diferenciado. Vamos servir o almoço pra visita agora. Perfeitamente. Ó, mas ele quer que você acompanhe também. É lógico, eu vou. Então tá bom. Prepara, por favor. Que ó, isso? Ó, cortado, ó. Não, eu gente, vocês dão licença pra nós almoçar agora.